Olá, tudo bem? Vamos para a nossa aula de língua portuguesa de hoje. Pegue a sua apostila na página 40 e acompanhe a leitura com a professora. Estudar a língua. Você já estudou o travessão. Esse sinal de pontuação é usado como marcador de diálogo. Nós já estudamos nas séries anteriores que sempre que um personagem vai falar, nós temos que utilizar o travessão. Tá lembrado? Veja um exemplo na piada abaixo. Zeca, dois cocos caíram de cima do pinheiro. Qual caiu primeiro? O primeiro, é lógico. Claro que não, não foi nenhum. Pois onde já se viu coco cair de pinheiro? Olha só, como você pode ver, o travessão está na frente da palavra, né? Do nome Zeca, está depois na frente da resposta que o amigo vai dar e novamente na fala do Zeca. Então, toda vez que um personagem falou, apareceu o travessão. Você pode olhar aí na página 40 da sua apostila. Em outros diálogos escritos, usa-se ainda outro travessão para separar falas das personagens e do narrador. Por exemplo, por que você chegou atrasado, Marquinhos? Quis saber a professora. Preste atenção, olha só. Tem um travessão no início, por que você chegou atrasado, que é a fala da professora. Aí depois tem um outro travessão e aparece assim, quis saber a professora. Depois, na outra linha, outro travessão. Por causa da placa. Olha o travessão aparecendo aí novamente. Por que esse travessão está aparecendo aí? Nós já vamos descobrir. Respondeu o garoto. Placa? Que placa? Ué, aqui está na frente da escola, exclamou o menino. Lá está escrito, devagar, escola. Então, olha só. Os trechos destacados e marcados por travessões indicam as falas das personagens. Os demais trechos, as falas do narrador. Percebeu a diferença? Até agora, nós tínhamos estudado o travessão como marcador da fala do personagem. Mas o que acontece? O travessão, ele também é um sinal de pontuação que ele pode ser utilizado para destacar uma explicação ou uma informação sobre o termo antecedente, sobre o que veio antes na frase. E isso acontece bastante nos textos informativos, jornalísticos, na notícia, reportagem e sinopse. E é por isso que nós estamos aprendendo ele agora. Que a função dele não é somente sinalizar falas como nós tínhamos estudado até o momento. Tá legal? Vamos continuar. Página 40. Tô aqui, ó. Acompanha aqui com a professora. Agora, vamos descobrir outra função desse sinal, resolvendo as questões. Releia o trecho da sinopse sobre o filme do Scooby-Doo. Lá vão encontrar Velma, que estará presente à cerimônia de reabertura da Esfinge, uma misteriosa criatura com a cabeça de um faraó e o corpo de um leão, e irá deparar com algo terrível. Pinte o trecho marcado por travessões. Qual que é o trecho que você vai pintar, então? Você deve pintar onde aparece uma misteriosa criatura com a cabeça de um faraó e o corpo de um leão. Pode grifar aí. Pega o seu lápis de cor, o seu marca-texto e pinte este trecho, que é ele que está marcado por travessões. Número 2. Nesse caso, os travessões, letra A, destacam uma informação ou letra B, indicam a fala da personagem. Qual a função do travessão aí neste trecho? Questão número 3. O trecho se refere a quem? Letra A, a Velma ou a Esfinge? Questão número 4. Releia mais um trecho da sinopse citada. Então, entram nela e encontram algo aterrorizante. Um
um amaldiçoado exército de mortos-vivos. Letra A, pinte o trecho marcado pelo travessão. Qual é o trecho marcado pelo travessão? Um amaldiçoado exército de mortos-vivos. O que ele informa? O que está informando esse trecho aí? Questão número 5. Acrescente as frases, as informações destacadas, marcando-as com travessões. Letra A. Dizem que Cleópatra era muito inteligente. Você vai acrescentar a mais famosa e a última rainha do Egito. O que é que você vai fazer? Você vai usar o travessão para acrescentar essa informação dentro dessa frase. Então, você vai escrever aí no seu, na sua apostila. Dizem que Cleópatra, coloca o travessão, a mais famosa e a última rainha do Egito, travessão, era muito inteligente. Tá vendo só? É assim que vai ficar. Letra B. Aprendi na minha escola a gostar de vários esportes. Você vai acrescentar, entre eles, queimada, vôlei e futebol. Como que vai ficar? Você vai escrever, aprendi na minha escola a gostar de vários esportes. Travessão, entre eles, queimada, vôlei e futebol. Letra C. No inverno, gripes e resfriados ocorrem com mais frequência. Aí você tem que acrescentar a informação. Período que, no Brasil, inicia em 21 de junho e termina em 22 de setembro. Está se referindo ao quê? Essa parte que você vai acrescentar. Está se referindo ao inverno. Então, você vai colocar no inverno, travessão. Período que, no Brasil, inicia em 21 de junho e termina em 22 de setembro, travessão. Gripes e resfriados ocorrem com mais frequência. E é assim que vai ficar a sua página 41. Conclusão, além dos usos que já conhecíamos, o travessão também serve para destacar uma informação sobre um termo da frase. Isso aqui é o que você deve gravar na frase de hoje. Guardar aí na sua memória, que além de ser um sinal para marcar a fala, o travessão também serve para destacar uma informação. Atividade 3 da página 45 é a tarefa de casa de hoje. Você estudou que o travessão tem a função de marcar as falas no diálogo, separar as falas das personagens das falas do narrador e destacar uma informação. Escreva a função do travessão nos textos a seguir. Olha só, na letra A está dizendo assim: Gabi, onde fica a América? Perguntou a professora. A menina apontou o mapa. E quem descobriu a América? Dirigiu-se a professora ao Juca. Foi a Gabi, respondeu imediatamente o garoto. Então você vai indicar qual a função do travessão nesse texto aí. Letra B. A lenda da Fênix veio do Egito, onde corre extenso e majestoso o rio Nilo. Mas ela existe em outros países. Letra C. O que o gafanhoto traz na frente e a pulga traz atrás? Não sei. Ora, é a sílaba gá. Você vai também identificar qual a função do travessão nesses trechos aí, tá bom? Na sequência, já vem a correção. Dê aquela pausa e realize as suas atividades. Até mais!